Suporte é muito bom. Terceiro gol. Vinícius, 3-0. Boa bola, Vinícius! Nossa, o juiz ainda tá da falta aqui, nossa senhora, hein?
Hein, gente? Matheus! Vem cá! Vem cá! Vem cá! Isso, tá bom! Vai ficar mais sendo que aí, aí, ó! Olha lá! Pega essa bola, Matheus! Vai embora, vai embora! Vai embora, vai você! Vai embora, vai embora! Vinícius! Vinícius! Trabalha a bola! Ô, Victor! Vamos trabalhar a bola, Victor! Para o lançamento da hora! Atrás, Rafael! Outro. Vinícius. É o quarto gol. Vinícius Augusto novamente. 4-0. O quarto gol foi contra. 4-0. Vai, Matheus. Vai, acompanha a bola, Matheus. Ei, ai, ai. Vai embora, Matheus. Vai embora, Matheus. Se pega. Aê, moleque. Vamos. Mais um. Olha o cara. Pegou. É o quinto gol do Rio Branco. Aritana, 5-0. Abre, Matheus. Abre aqui, Matheus. Chamou ali pro meio agora, Léo. Manda o ali vir no meio. Manda o ali vir no meio. Vai você, Rafa. Vai pra dentro. Bate. Vai pra dentro. Boa! É o sexto gol. Rafael Furlan. 6-0. Você, Matheus. É você. Ali! Ali! Vem mais pro meio, você agora, pro meio! É, vem mais pro meio! Trabalhando boa! Ah, já tá, Matheus! Fabiano! Vai, vai! Rola para trás a bola! Ô Lucas! Rola a bola para trás, Lucas! Sai, Matheus! Tá marcado! Tá fechado. É sua, Matheus. Aê, moleque! É o sétimo gol do Rio Branco. Matheus, 7-0. E aí? Espera aí. Do centro, onde que é? O do... É, qual é o bairro, pra ele? Oi? É o Chico. Oi, Chico. É do lado direito da rodovia. Você vem. Mais você um gol. Você fica, é o oitavo gol do Rio Branco. É no bairro Itaici. Como é chama, Rafael? É, bairro Itaici. Bairro Itaici. O oitavo gol marcado por Léo, 8-0. Um, dois, um, dois.
você, Théo! Começa o segundo tempo. Vai de volta! Tá louco!
cansado. É, Jorginho. Você é campeão. Vamos, Thiago. Vem fazer um abraço, você vê. Nossa, Matheus. Abre, Matheus, abre, Matheus. Fecha não, Matheus, abre, Matheus. É gol, é fácil. Deixa eu ver esse moleque bater. Se chegar. Ah, você lança, a bola. Se bater no segundo pau, aí é gol. Se chegar, esse nele tá longe aí, a gente acha que é perto, mas tem longe. Tem chute pra esse tipo bater falta pra chegar. Você é direito, né? Olha aí, ó. A barreira. Barreira grande da porra, eu consegui se bater pra cima. Na mãe do gol a barreira. Vem montar, olha o tamanho do gol. A barreira tá na trave. Olha lá. Isso, aí, isso. Qual goleiro que fica lá? Dois. Tá aí, é o gol. É o décimo gol. Cadê o quadrado? Telzinho, 10 a 0. Aí, Wagner, tá vendo que sou você tá aí de intruso? Cala a boca, bora. Vai embora. Vai, já era. Tá vendo como é? Tocou pra ele, ele saiu. Ele não tinha visto. Vamos, Alexandre, Alexandre. Rasera aí, Lucas, fica aí. Atrás. As costas, vamos, Léo. Vamos, Léo. Ajeita, ai, meu. Ajeita, Léo. Já tá na metade agora. Três. Três. O Jeremias. Quatro. O Matheus. E o seis. Começar com o menino hoje. Vamos bloquear o outro. Danilo. Aí cinco. Volante. Igor. Oito você. Dez o Miguel. Volante. E o Diego. Na frente. Joga o Júlio. Nossa, o Wagner. Sabe, né? Sandrão. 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 Fala, Lucas. Tioca. Fala, Tioca. Não. Só Sandrão. Titular na linha. Quem que é Jão aí? Jão. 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 Jão.
jogo, Rio Branco 10, Primavera 0. Daddy, help me, help me. Oh.